Olá para você, tudo bem? Meu nome é Wesley Pena e eu vou falar para você sobre um assunto muito importante. Por que a educação financeira é importante? É, por isso que é importante, né? É importante duas vezes. Mas quem vai falar sobre isso? Meu nome é Wesley Pena, tenho mais de 6 anos no mercado financeiro e vou tentar te ajudar a entender o porquê que a educação financeira é importante e por que isso vai fazer muita diferença na sua vida. Começando a falar sobre educação financeira. Educação financeira é algo que não é ensinado na escola, então você vai ter que aprender sozinho sobre isso. E ela tem diversos pontos que estão mais relacionados à mentalidade do que ao conhecimento técnico, ok? Por que que eu estou falando isso? Porque assim, pensar sobre dinheiro, sobre a questão financeira da sua vida, não é sobre fazer contas. Um mais um você sabe que é dois. Você sabe somar, multiplicar, dividir. As operações básicas da vida, você sabe fazer, ok? Mas a relação com o dinheiro é uma relação diferente do que a relação com contas. Ela é muito mais relacionada a comportamental. E a educação financeira é, ao pensar na educação financeira, é assim. Como que eu posso investir o meu dinheiro? Como eu posso ganhar mais dinheiro? O que que eu gastar recursos nesse ponto, ou nessa roupa, nesse carro, vai trazer de benefícios para a minha vida? Eu acho que a questão é sempre assim, quando eu falo sobre educação financeira, eu falo que você tem que trazer um entendimento de o quanto de valor tem o seu tempo. Ok? Se você trabalha 10 horas por dia e ganha R$ 40, concorda comigo que sua hora vale R$ 4. Então, R$ 4 aí, qualquer coisa que você compre de R$ 4 é você está trocando uma hora da sua vida por esse produto, esse objeto. E quando eu falo de educação financeira, é justamente começar a entender como que isso está relacionado ao mundo financeiro da sua vida. Então, assim, se você está estudando para ter um trabalho melhor, você está tentando melhorar a sua hora e o quanto que o mundo vai pagar por essa sua hora. Mas entende que não é só sobre pagar, porque não importa quando eu te der de recurso, importa como que você vai fazer a utilização desse recurso. Eu acho que é comum, sair aqueles vídeos de o que você faria com o prêmio do Big Brother. Tá, mas você sabe o que você faria com o prêmio do Big Brother? Não é só você saber, é você conseguir saber. Você sabe fazer um monte de coisas, mas você fazer é outra coisa. Saber, você sabe muito, mas fazer tudo é outra coisa. Então, saber como que você vai alocar o dinheiro não é a mesma coisa de alocar o dinheiro. Saber como você gastaria 1 milhão não é a mesma coisa que gastar. Entendeu? Então, a educação financeira, a ideia ali é que justamente seja um ponto onde que você aprenda sobre como o dinheiro interfere na sua vida e como as suas decisões têm que ser pontuadas a partir de estratégias financeiras, estratégias ali de posicionamentos, estratégias de pensamento do curto e de longo prazo. Então, quando eu falo de educação financeira infantil, você vai pensar a criança imaginar quando ela vai ser velha e não, você não quer isso. Você quer que ela aprenda pelo menos o quanto que ela trabalha, o quanto que ela ganha de dinheiro e que ela tem que ter pelo menos uma estrutura onde que ela consiga economizar um pouquinho todo mês. Por que que ela vai economizar um pouquinho todo mês? Porque ela quer comprar uma casa. Porque ela quer comprar uma casa não, tô falando de adulto, foi mal. Ela quer comprar uma boneca. E aí o menino quer comprar um carrinho. E aí nisso, esse ponto ali, né, de diferença, de entendimento da educação, é justamente assim, como eu posso fazer para que esse ativo, né, basicamente o dinheiro é só uma moeda de troca. Então trocar as coisas, se você tem uma bicicleta e quer trocar ela por um patins, um skate. Percebe que esse é um modelo de troca? Dinheiro é basicamente isso, é um modelo de troca. Entender sobre educação financeira é entender que o dinheiro em si é uma moeda de troca. Você troca algo por outro. Só que uma forma era difícil contabilizar como que eram essas trocas. O dinheiro é justamente um modelo para facilitar quanto que vale cada uma dessas coisas,
mas para trocar. E de novo, o valor de cada coisa depende muito do momento. Às vezes você está com uma sede danada no aeroporto, e aí você paga 10 reais por uma garrafa de água. Vale 10 reais de uma garrafa de água? Você pagou 10 reais? Sim, então vale. A questão do dinheiro é muito interessante. Não é sobre o preço dele ali. Porque depende. Depende o que você acha que vale ou não. Essa relação, essa troca, né? E é justamente pensar em educação financeira, é entender que o dinheiro ele é um meio de troca. E a educação financeira é muito mais entender como que você vai se relacionar com o dinheiro em determinados momentos da sua vida. Então é muito mais do que educação financeira só infantil. Educação financeira de adultos é também entender que você não pode sair gastando seu cartão de crédito de uma forma louca, porque tem juros. Isso é educação financeira. Então, a educação financeira é muito mais abrangente do que apenas esses iniciais ali sobre o que é o termo em si, né? O que é uma educação financeira infantil. Tá bom? Se você quer saber mais sobre esses temas financeiros, algumas palavras que eu acabei usando aqui, provavelmente são difíceis, eu vou deixar o material aqui no link. Tem o nosso e-book, Aprendendo Sobre Investimentos, o nosso curso também, Aprendendo Sobre Investimentos, que visa justamente aí aprimorar os conhecimentos técnicos das pessoas que querem aprender sobre esse investimento. Eu que fiz o curso, né? E eu justamente tento trazer de uma forma simples, prática, descomplicada. Temos que... Eu falava com os meus clientes, né? Que são termos complexos, mas que com o tempo você vai aprendendo, mas com o profissional... A ideia do médico, né, do remédio, você vai ler lá a fórmula, você fala, não, mas eu não estou entendendo nada aqui. A ideia é que, mas você sabe qual que é o remédio que você tem que comprar. Eu acho que é basicamente o aprendizado, ele é contínuo, ele é constante, e aos poucos você vai entendendo, mas o curso e o e-book é justamente para tentar te auxiliar nisso. Se você gostou do vídeo, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, clica aqui, nesse botão aqui do lado, se inscreve, clica no botão aqui embaixo, curte, compartilha aí e comenta se você quer saber algum outro tema que eu vou tentar te ajudar. Tá bom? Muito obrigado, espero o próximo vídeo.